Olá, bom dia. Muito bom dia a todos. Eu sou o Érico Ioli, sou sócio-diretor do VBSO Advogados e gostaria de dar boas-vindas aqui a todos. É com grande alegria que a gente começa o nosso webinar de hoje, que é sobre a Lei Geral de Proteção de Dados, a LGPD, e como se adaptar diante da iminente entrada em vigor, do pleno vigor, né, da lei. Antes de mais nada, em nome do escritório, eu gostaria muito de agradecer a participação de todos e a presença de todos os nossos panelistas aqui. Hoje a gente tem aqui conosco o nosso associado, que é o Henrique Lisboa, ele é o coordenador da nossa área de Direito Digital, e o Diego Santos, que é o Head de Inovação e Tecnologia da Nextius, né? Diego, muito obrigado por aceitar nosso convite. Bom, ao longo desse período aqui de pandemia, né, nós do VBSO Advogados, a gente acredita muito na importância da gente ser solidário, né? Seja produzindo conteúdo de qualidade gratuito por meio dos nossos webinars, né? Seja apoiando também quem precisa. Em cada um de nossos webinars, a gente tem promovido sempre uma instituição que é apoiada pelo escritório, né? Para quem também possa e queira de alguma forma contribuir. Então, no evento de hoje, nós estamos promovendo o GRAAC, né? O GRAAC, ele é uma entidade de referência no tratamento de câncer infantil, né? Para quem não conhece, é uma entidade que é bastante conhecida. O GRAAC, ele foi a primeira entidade apoiada pelo escritório já há alguns anos, né? E eles fazem um trabalho absolutamente brilhante. Eu já tive a oportunidade de visitar pessoalmente o hospital e é impressionante e muito comovente o trabalho que eles fazem, né? Eu diria que é uma experiência transformadora. Então, aqui nós deixamos o QR Code para quem quiser se informar mais sobre o GRAAC e descobrir também formas de poder contribuir. Eles precisam muito, muito de ajuda. Gostaria de avisar também que este evento ele está sendo gravado, posteriormente vai ser disponibilizado a todos os nossos ouvintes com a devida autorização de nossos palestrantes, evidentemente. Vai ficar disponível no nossa, na nossa página do YouTube. A gente fica também muito feliz com a interação de todos e a gente está sempre aberto às perguntas, que elas podem ser feitas aqui via chat. Nosso evento de hoje ele vai ter a seguinte dinâmica: a gente vai abrir com uma breve introdução, que vai ser feita pelo Henrique, né, para apresentar os aspectos gerais da LGPD e nivelar alguns conceitos mais básicos para quem ainda não está completamente familiarizado com a lei. A lei ela já é, de certa forma, antiga, porém, a plena entrada em vigor foi já suspensa algumas vezes, a gente tem tido indas e vindas nessa disciplina, mas ao que tudo indica, pelos andamentos mais recentes, a LGPD ela deve entrar em pleno vigor nos próximos dias. Tudo depende da sanção ou do veto presidencial em relação ao projeto de conversão da medida provisória 959, que era uma medida provisória que ela suspendia a aplicação de determinados artigos da lei até o ano que vem, né? Com isso, muito provavelmente ainda no mês de setembro, a gente deve ter a plena entrada em vigor. E a gente sabe também, por outro lado, que muitas empresas ainda não fizeram trabalho de adaptação, e aqui é um dos propósitos desse nosso webinar, né? Então, apresentar os principais aspectos da lei, entender a importância dela e o que precisa ser feito para você se adaptar. Depois feita essa apresentação do Henrique, a gente vai partir para um debate, né, entre todos os participantes sobre os aspectos relacionados à adaptação à própria lei. Então, quero chamar aqui o Henrique. Henrique, bom dia e passo a palavra para você. Obrigado. Bom dia, Eric. Bom dia, Diego. Bom dia a todo o nosso público. Agradeço mais essa oportunidade de participar de um webinar do VBSO. Bom, como o Eric comentou, vou fazer uma breve apresentação aqui conceitual, né, só para relembrar a aplicação e algumas questões específicas da LGPD antes da gente partir para um debate mais específico, né, tratando de questões mais práticas da aplicação da lei. Bom, só lembrando, a Lei Geral de Proteção de Dados é a Lei número 13.709, de 14 de agosto de 2018, né? É uma lei que já tem aí 2 anos desde a sua edição. Ela tem por intuito regular a proteção e tratamento de dados pessoais, e a sua criação veio aí do anseio, né, da sociedade brasileira de ter uma regulação, uma proteção em relação ao tratamento de dados pessoais, né? Tendo em vista principalmente a experiência estrangeira, né? Essa lei ela foi modelada numa lei que existe na União Europeia, que é a General Data Protection Regulation, que é de 2016. Então, muitos dos tópicos a gente se inspirou nessa legislação europeia.
né? E nos últimos anos, né, com o avanço da internet, das redes sociais, do e-commerce principalmente, né, a sociedade começou a perceber o alcance da internet e a quantidade de dados e a relevância desses dados que acabam ficando principalmente nas mãos das grandes indústrias digitais, né? Isso precisava de uma intervenção estatal para regulação desse tratamento de dados, né? Portanto, a proteção de dados é um fenômeno inevitável, né? E é uma resposta natural da sociedade frente a esse acesso e compartilhamento de dados pessoais. Bom, o que são dados pessoais, né? Para quem já leu a LGPD, vai ver que ela deixa isso ir de forma proposital bem genérica, né? Ela define dados pessoais como a informação relacionada à pessoa natural, identificada ou identificável. Então, vai entrar aqui como dado pessoal seu nome, seu endereço, o número do seu RG, o seu CPF, assim como uma série de outras informações e dados que a gente não costuma considerar como um dado pessoal. Por exemplo, a sua foto, o seu currículo, as suas informações profissionais que você divulga, por exemplo, no LinkedIn, as suas informações educacionais, as suas informações financeiras. Todos esses são dados, né, quando relacionados à pessoa física, à pessoa natural, são dados protegidos pela LGPD. E a lei trata a pessoa a qual se referem os dados, que estão sendo tratados, como titular de dados pessoais. O que, que significa tratamento, né, para fim da LGPD? Aqui já começo a destacar o grande desafio da norma, né, que é o fato dela se aplicar basicamente a todas as empresas que atuam no Brasil, né? Então, a gente pode pensar aqui em alguns exemplos mais específicos de tratamento de dados, né? Principalmente com o objetivo da norma de regular o tratamento de dados na internet. Então, por exemplo, o aplicativo de delivery de comida, né? O aplicativo vai ter os seus dados pessoais, o seu endereço, os seus dados de cartão de crédito, as redes sociais, como eu mencionei, LinkedIn, você vai ter ali os seus dados profissionais, seus dados educacionais, e-commerce também, vai ter uma série de dados pessoais, seu site de emprego. Todos esses são dados, são exemplos específicos de tratamento de dado em que não há dúvida nenhuma de aplicação da LGPD, né? E esses dados, eles são usados pelas empresas não só para processar ali, por exemplo, no e-commerce, a sua venda direta, né, que você realizou, mas esses dados a gente sabe que eles são armazenados e são compartilhados, né, para a realização de cross-selling, campanhas publicitárias. Então, quem nunca se deparou, né, comentou, fez alguma pesquisa sobre um determinado produto, depois está lá no Instagram e aparece exatamente o produto que você estava pensando. Estudo é via algoritmo e via compartilhamento de dados entre as empresas que geram esses anúncios específicos, né, direcionados para as pessoas, né? Inclusive, existe aí um novo aforismo no mercado que os dados são o novo petróleo, né? São a nova fronteira na qual as empresas vão conseguir enriquecer e ganhar dinheiro com a exploração desses dados, né? Então, o que a LGPD vai determinar como tratamento? O tratamento vai envolver qualquer tipo de coleta, compartilhamento, venda, a própria exclusão do dado ou qualquer outra forma de utilização de um dado pessoal, ainda que não seja de maneira comercial, né, como no exemplo da campanha publicitária personalizada, e não envolva terceiros. Bom, acho que a grande dúvida das empresas é: a LGPD se aplica à minha empresa? E, se aplicando, ela se aplica em que nível, né? Qual é o nível de adaptação que eu preciso fazer dentro da minha empresa, dentro do meu negócio em relação a essa lei? Eu diria que a LGPD vai se aplicar a basicamente 100% das empresas brasileiras em um nível ou outro, né? Empresas que lidam com dados de pessoa física, seja porque são do varejo ou são empresa, um site de emprego, como a gente já deu como exemplo, essa, sem dúvida nenhuma, tem uma aplicação ampla da LGPD. Mas mesmo empresas que não lidam com o público direto, então vamos pensar numa indústria transformadora que está ali no meio da cadeia produtiva, né? Ela transforma um produto primário num produto secundário que é vendido para uma empresa, e só essa outra empresa é quem vai começar a vender esse produto consumidor. Mesmo essa empresa transformadora, ela vai ter uma aplicação da LGPD, por exemplo, dentro do seu RH, né?
como ela contrata pessoas como funcionários, ela tem acesso a dados pessoais e o seu RH provavelmente, né, com grande certeza, faz tratamento de dados pessoais para fins da LGPD. Então, para a gente saber o nível de aplicação da LGPD, isso só realmente com uma análise concreta das atividades da empresa, né, com o nível de informação que ela coleta de pessoas físicas para realizar o seu negócio e o tratamento que ela precisa fazer com esses dados. Né. É claro que setores digitais vão ser mais propensos a uma aplicação mais ampla da LGPD, né, como a gente já comentou. Então, consumo digital, redes sociais... outros setores que utilizam meios eletrônicos, esses são os exemplos mais óbvios, mas com certeza não são os únicos. Como eu vinha dizendo, né, o grande desafio da lei é que a maior parte das empresas vai ter acesso a dados pessoais, né? E só para reforçar, muitas vezes tem acesso a dados que sequer entende, né, como dados que precisam de tratamento. Por exemplo, a portaria e recepção dos prédios, né, onde as empresas ficam localizadas, pegam dados pessoais dos seus visitantes, dados recebidos por e-mail, né? E lembrando que a lei trata como tratamento não apenas a coleta e a utilização dos seus dados, como a sua própria arquivamento e eliminação, né? Por isso que é necessária uma análise minuciosa de cada empresa para entender os pontos de entrada e tratamento de dados. Bom, o tratamento, ele é vedado pela lei? Não. Ele é permitido, né, dentro de um rol taxativo. É claro que a lei define aqui alguns dados como mais sensíveis, né? Como, por exemplo, dados a respeito de religião, etnia, algum tipo de deficiência física da pessoa, e dados de crianças e adolescentes que vão precisar aí de um consentimento específico de seus responsáveis para caso seja necessário o seu tratamento. Então, qual que é esse rol taxativo? E aqui a gente vai trazer as hipóteses mais relevantes, né, que permitem o tratamento desses dados. Primeiro é o tratamento com consentimento do titular. Né? Essa é a hipótese básica, né? Desde que o titular dê o seu conhecimento específico e por escrito em relação a esse tratamento, ele pode ser realizado. O tratamento também pode ser realizado para cumprimento de obrigações legais ou regulatórias, na proteção do crédito, ou quando necessário para atender interesses legítimos da empresa que utiliza os dados pessoais. Como a norma deixa esses interesses legítimos de forma bem genérica, a gente entende que a forma mais segura realmente de realizar o tratamento é com o consentimento do titular. E esse consentimento ele pode ser por escrito, né, em meio analógico, ou via um de acordo em termo digital. O que importa mesmo é que o meio demonstre a manifestação de vontade do titular. Bom, tem duas figuras que a lei trata, que são bem relevantes, que é importante a gente entender a diferença conceitual, né? Que é entre o controlador e o operador. O controlador é a pessoa que compete as decisões referentes ao tratamento de dados, e o operador é a pessoa que realiza o tratamento de dados pessoais em nome do controlador. Então, pensemos no exemplo de uma loja de e-commerce, né? Que recebe esses dados. Ela é a controladora, né, tendo em vista que é ela quem recebe e vai decidir a respeito do tratamento de dados pessoais, mas dentro daquela campanha personalizada, ela contrata uma agência de marketing que vai receber esses dados e vai operar os dados para desenvolver essa campanha personalizada de venda de produtos. Essa agência de marketing vai ser o operador, né? A lei define que ambos são agentes de tratamento e que a principal diferença recai sobre o papel que cada um deles exerce, né? O controlador decide e o operador opera. Mas é importante que nos contratos, né, que as empresas celebram com esses prestadores de serviço que vão ter acesso a esses dados, haja cláusulas definindo de forma bem específica responsabilidades entre eles. Outra figura bem relevante que todas as empresas precisam se preocupar, né, em desenvolver dentro da sua hierarquia interna é o DPO, né, o Data Protection Officer, que é a pessoa ou a equipe, né, dependendo aí do tamanho da empresa, do nível de adaptação que ela precisa fazer a LGPD. Essa pessoa deve ter sua identidade e as informações de contatos divulgadas publicamente de forma clara e objetiva no site do controlador, ou seja, no site da empresa. Aí as responsabilidades do DPO é aceitar reclamações e comunicações de titulares, prestar esclarecimento de atotar previdências, receber comunicações da Autoridade Nacional de Proteção de Dados e adotar suas providências, orientar funcionários
e executar as demais atribuições determinadas pelo controlador. É, mal comparando como se ele fosse o diretor de relação com investidores, só que especificamente em relação à proteção de dados, né? Ele quem vai se comunicar com o público e com a agência nacional de proteção de dados referente ao cumprimento da LGPD. Lembrando que essa é uma obrigação da lei e que todas as empresas vão ter que ter um DPO ou uma equipe, né, de DPO dentro da sua estrutura. Bom, pontos de atenção na aplicabilidade e implementação da LGPD, e depois no debate a gente vai falar de forma mais específica no caso concreto, né? É importante as empresas entenderem que a adaptação LGPD, ela parte de duas áreas bem distintas, né? Primeiro tem uma questão mais jurídica, né, mais próxima aqui do nosso mundo, que é a adaptação dos contratos, dos termos de aceitação, dos contratos de prestação de serviço, dos contratos de trabalho, de todo o arcabouço contratual que a empresa utiliza, tanto no relacionamento com os seus clientes, né, se forem clientes pessoas físicas, no seu relacionamento interno com os seus funcionários e no relacionamento com os seus prestadores de serviço. Todos esses documentos vão precisar de algum nível de adaptação à LGPD, né, e essa adaptação a gente recomenda que seja feita por um especialista, né, jurídico que possa fazer essa análise para entender as necessidades da empresa e criar essa adaptação que esteja bem de acordo com a lei. Por outro lado, existe também um campo de adaptação de sistemas, né? E depois o Diego, que é especialista nessa área, pode comentar de forma mais prática, né? Bom, como a Eric tinha adiantado, a questão da vigência da lei, ela está muito próxima da gente, né? Essa lei, ela teve aí várias reviravoltas na sua vigência, né? A vigência estava prevista para agosto de 2020, né? Mês passado, decorrente da primeira prorrogação da lei. Quando veio a pandemia do Covid-19, a gente teve a introdução da Lei 14.010, né, que adiou a vigência das sanções da LGPD para agosto de 2021. Então, isso não mudou, as sanções continuam somente podendo ser aplicadas em agosto do ano que vem. Enquanto a medida provisória 959 tinha adiado a entrada em vigor do grosso da lei para 3 de maio de 2021. Né? E quando eu falo aqui, o grosso são essas obrigações que as empresas precisam cumprir, como eu venho comentando nos demais slides. Né? Essa medida provisória 959, ela tramitou no Congresso Nacional e teve a sua aprovação para conversão em lei, que só está aguardando aí o veto à sanção do presidente da República. O problema é que o Congresso excluiu o artigo que ampliava o prazo de vigência do grosso da lei para maio de 2021. Então, isso significa que, no momento em que o presidente da República sancionar ou vetar a lei, a LGPD, todas as obrigações da LGPD, né, exceto as sanções, elas entram em vigor imediatamente. Então, só para resumir, vigência das sanções agosto de 2021, né, e como é que vai funcionar isso? Ou seja, eu empresa, tenho obrigações em relação à LGPD agora, mas eu só posso sofrer sanções em 2021. O nosso entendimento, né, até de forma mais conservadora, a gente não sabe como isso vai ser aplicado pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados, mas a forma mais conservadora de interpretar isso é que, por mais que as sanções só possam ser aplicadas em agosto de 2021, as empresas têm que estar cumprindo desde o momento da entrada em vigência das obrigações da LGPD. E, portanto, a NPD poderia, eventualmente, aplicar alguma penalidade, fatos retroativos, né, que ocorreram desde o momento em que a LGPD entrou em vigor. A NPD, ela foi recentemente organizada por meio desse decreto 10.474, mas ainda está na prática, né, se organizando e ainda não tem uma aplicação efetiva. Bom, quais são as sanções previstas na norma? Né? A gente tem aí a possibilidade da NPD solicitar a eliminação dos dados, né, que sejam tratados de infração à lei, penalidade de advertência, proibição do exercício de atividades relacionadas a tratamento de dados e até o pagamento de multa por infração limitada a 50 milhões cada. Né? Então, é um valor bem relevante. E o último ponto que eu queria destacar, até dentro dessa questão das sanções, é que a própria LGPD traz alguns fatores mitigantes, né? Que se houver a instauração de um processo administrativo sancionador dentro da NPD em relação ao descumprimento da lei, alguns fatores mitigantes podem ser utilizados, né, para amenizar
as responsabilidades e mesmo as sanções. E o principal deles é a boa-fé e a cooperação do infrator, né? Então, se você tem uma a sua empresa adaptada à lei, você tem uma política interna de tratamento de dados, você adaptou todos os seus contratos, você adaptou todos os seus sistemas, e ainda assim ocorre um vazamento ou um maltratamento de dados, o que a gente sabe que pode acontecer por falha humana, por falha de sistemas, o fato de você ter feito todo esse trabalho de adaptação, ele vai ser levado em conta pela NPD no momento de avaliar esse problema que tenha ocorrido. Bom, pessoal, da parte conceitual era isso. Vou agora fazer algumas perguntas para o Eric e para o Diego para a gente alimentar aí o debate mais prático da aplicação da LGPD. Eric e Diego, mais uma vez, obrigado pela participação de vocês. Primeira pergunta que eu queria fazer para os dois é como se desenvolve na prática o trabalho de adaptação LGPD? Qual o prazo estimado para adaptação de uma empresa a essa norma? Acho que você está mudo, Eric. Mudo, desculpa. Posso começar respondendo essa e aí passo para você, Diego? Pode ser? Por favor, claro. Então tá, joia. Bom, Henrique, eu acho que é o seguinte, todo o trabalho de adaptação da LGPD, ele passa por algumas etapas que eu diria que são básicas, né, que eu acho que elas são comuns, é um procedimento básico que você acaba passando por todo tipo de empresa que lida com a questão. Né? Obviamente, essas etapas básicas elas podem se tornar mais ou menos complexas em função da natureza da atividade, da tecnologia empregada, ou mesmo da ausência de tecnologia empregada, do uso intensivo ou não de dados pessoais. Então, obviamente, isso vai variar e isso vai ter impacto, sobretudo na questão do tempo, né, de adaptação à lei. Mas eu poderia resumir esse trabalho nas seguintes etapas. Né? Acho que o primeiro passo é você fazer o mapeamento, né, dos dados pessoais utilizados pela empresa. Né? Que a gente chama de data discovery ou data mapping. Né? Onde você vai identificar as fontes de coletas e armazenamento de dados. Né? Então, onde eu capturo o dado. Então, por exemplo, cadastro, o RH das empresas normalmente é uma fonte importante de captura de dados pessoais, correspondências, e-mails, site, etc. Né? Onde esses dados são armazenados e quem manipula esses dados. Dentro dessa etapa, você vai classificar esses dados. Então, que tipo de dado utilizado, ele é um dado sensível ou não. Né? Então, dentro dos dados pessoais, a gente tem aqueles dados que a gente considera dados sensíveis. Né? Então, dados sobre raça, gênero, religião, filiação político-partidária, ideológica, etc. Né? Dados relacionados à saúde. Né? Então, são dados considerados sensíveis e que têm um tratamento especial na lei. E depois de feita essa classificação, qual é a finalidade do uso? Para que, eu uso esse dado? Para que eu coleto e o que, eu faço com esse dado? Então, passada essa primeira etapa, a segunda etapa é você identificar os papéis e as responsabilidades de cada um dentro da empresa. Né? Então, primeiro, quem que é o controlador dos dados, que normalmente vai ser a própria empresa. Né? Quando a gente está falando de uma empresa, lembrando que isso aqui se aplica a empresas ou mesmo pessoas físicas que lidem com dados pessoais, dependendo da utilização que é feita. Né? Então, mas definir quem é o controlador, quem que é o operador desses dados, né? Quem manipula os dados, né? Quem faz o tratamento, desde a coleta, armazenamento, análise, etc. E definir também quem vai ser o encarregado pelos dados, aí o DPO. A partir daí, você vai definir políticas de acesso e uso desses dados. O terceiro passo seria você ter o controle efetivo do acesso. Então, uma vez que eu defini as políticas, né, aí eu preciso também investir em segurança da informação. Então, assim, eu preciso ter ferramentas que garantam efetivamente a privacidade dos dados. Mas você tem duas grandes frentes, eu diria assim. Né? Você tem a frente, vamos chamar assim, jurídica, né? De você olhar os aspectos legais, adaptação, de documentação, das rotinas, dos fluxos, etc., criação de manuais, de políticas, mas você tem a parte da tecnologia em si, né? De segurança de informação. Eu preciso ter ferramentas, mecanismos que efetivamente assegurem a proteção desses dados pessoais.
Quarto passo seria garantir o consentimento, né, do uso da informação pelo seu titular. Então, a partir do momento que eu identifico os meus meios de coleta e as finalidades de uso dos dados, eu preciso definir agora os meios pelos quais eu preciso solicitar o consentimento do titular do dado, né, para fazer uso desse dado. Como é que eu vou capturar esse consentimento? Que ele precisa ser um consentimento expresso, né? Então, assim, o titular ele precisa expressamente autorizar o uso desse dado, e esse consentimento ele não pode ser genérico, né? Então, assim, precisa ficar claro para que eu vou fazer aquela utilização do dado. Quinto passo seria você adaptar os contratos da empresa para permitir o tratamento de dados quando for necessário. Então, muitas vezes, é importante a gente incluir determinadas cláusulas nos contratos da empresa, com clientes, com fornecedores, enfim, porque os contratos são uma fonte de captura e utilização de dados muito importante, dados pessoais. Sexto passo seria elaborar modelos, né, de relatório de impacto do tratamento dos dados, que é exigido pela lei, né, e relatórios que permitam o acesso dos dados pelo titular, que é um direito do titular. Ele tem o direito de poder acessar os dados, a base de dados, e ver o que você está fazendo efetivamente com aquele dado e pedir, desde correções, a própria exclusão do dado. Sétimo passo é você ter uma política de monitoramento, né, permanente, se o seu sistema, né, de verificação e proteção de dados efetivamente está funcionando e fazendo correções na medida do necessário. E eu diria que, por último, e não menos importante, é investir também em treinamento, né, porque acho que aqui talvez é o pano de fundo que vale a pena ficar registrado, né? Quer dizer, não é uma simples adaptação à lei no sentido de eu ter minhas políticas, meus manuais, mas eu preciso criar uma cultura de proteção de dados na empresa. Acho que esse é um aspecto muito importante, né? O mindset das pessoas, da empresa como um todo, dos colaboradores, precisa estar voltado a proteção de dados, a privacidade dos dados. Porque o que a gente comenta, né? Quer dizer, não adianta você ter sistemas, ferramentas de tecnologia para proteção de dados, segurança da informação, ter manuais, etc. E você tem um colaborador que pega aqui, dá um print num dado pessoal, posta no WhatsApp e isso circula. Quer dizer, você tem pessoas, né, que estão operando com isso. E essas pessoas precisam estar com isso enraizado, né, no DNA dela, tem que estar no DNA da empresa. Então, investir na adaptação da cultura do negócio para que ele seja, por design, né, voltado à privacidade, é extremamente importante também. Então, assim, eu resumiria nesses passos aqui, né, esses passos que seriam as etapas básicas, né, para esse processo de adaptação à lei. Que, obviamente, como eu disse, o prazo para que isso aconteça vai depender muito da dimensão da empresa, da natureza da atividade, do uso intensivo de dados ou não. Isso pode passar de algumas poucas semanas, um prazo de 2, 3, 4 semanas você conseguir fazer uma adaptação, né? Se você jogar no Google, você vai encontrar soluções que falam assim, adaptação à LGPD em um dia, né? Que também não é o caso, né? Não acredito em soluções mais. Ou levar meses, 6 meses, 8 meses, 9 meses, vai tudo depender da dimensão e da seriedade também com que você leva essa questão. Né? Então, enfim, essa é um pouco da forma como enxergo. Não sei, Diego, qual que é a tua leitura sobre o tema. Claro. Bom, Eric, primeiro, obrigado pelo convite. Henrique, a mesma coisa. Está sendo muito interessante estar aqui com vocês. E espero conseguir colaborar com todos vocês. Bom, do meu ponto de vista, primeiro, a sua resposta foi super completa, né? Então, eu vou fazer só alguns pitacos aqui do ponto de vista da tecnologia e vou destacar algumas questões que você já pontuou anteriormente. Então, a primeira coisa importante é a cultura que você precisa trabalhar com todos os indivíduos na empresa. Essa eu diria que, a gente volta de novo no tema, pessoas. As pessoas são o maior desafio nesse processo, porque precisamos treinar, precisamos criar cultura, precisamos manter isso como um filme e não como uma fotografia. Isso já acontece com outras necessidades no mundo de tecnologia e continua acontecendo agora com a LGPD. Então, eu diria para vocês que o maior desafio continua sendo pessoas, a cultura, o treinamento delas. A primeira etapa, como o Eric já bem descreveu aqui,
é um processo de mapeamento que você precisa ter em relação aos dados. Então, esse conceito de privacy by design ou privacy by default, você precisa ter em mente da construção do seu produto ou até mesmo a durabilidade ou a continuidade dele, e você precisa agora fazer uma engenharia reversa de tudo que você tem, todas as jornadas de dados do seu cliente, por onde esse dado passa, se eu preciso ou não preciso desse dado, ou seja, é um mapeamento inicial que você tira uma fotografia. Esse processo é muito importante, ele pode variar muito de empresa para empresa. Existem empresas com porte muito pequeno que têm outros desafios, empresas de porte muito maior, com um grau de complexidade que certamente levaria muito mais tempo. Eu conheço algumas empresas que levaram um ano e meio para chegarem onde estão hoje e não estão completamente prontas. Outras empresas podem começar já com um grau de dificuldade médio ou baixo, e elas poderiam levar isso uma semana, duas semanas, um mês, para estarem melhores adequadas ao processo da lei. Até porque eu não considero isso como um projeto de estou me adequando à lei. Eu acho que isso é um programa. Você continuamente precisa pensar sobre privacidade de dados. E o terceiro pilar, que é super importante, que dá a manutenção em tudo isso, é a tecnologia. Então, quando você olha para a tecnologia, eu costumo dizer que governança e segurança, você fala de investimentos infinitos, não tem o céu limite. Você tem ferramenta para tudo o que você puder imaginar, você tem as aplicações que podem permitir com que deixe você mais bem preparado e facilitem muito o seu dia a dia, as plataformas, existem muitas tecnologias interessantes, mas também existem desafios e não existe bala de prata. Então você precisa fazer uma boa conjuntura, uma boa consolidação entre tecnologia versus a real necessidade para que você possa manter uma monitoração ativa de todos os dados que você já pré-mapeou no seu mapeamento de dados, para que você possa efetivamente continuar a monitoração e controlar a privacidade do seu usuário. Legal, pessoal. Diego, uma pergunta mais técnica para você, né? Do ponto de vista da segurança da informação, o que é mais seguro? Armazenar em servidor próprio ou em cloud? Né? Quais são os cuidados que a empresa deve levar em consideração no momento dessa escolha? Assim, essa resposta ela é bem simples, tá? Não é uma questão de estar em cloud ou dentro de casa, é mais seguro ou menos seguro. Na verdade, é como que você trata a segurança do dado, seja dentro de casa ou na nuvem. Culturalmente, quando você pensa em nuvem, quando você olha a quantidade de selos de segurança que uma nuvem proporciona para você, ela pode te entregar um baseline de segurança um pouco mais avançado. Agora, você imagina que você passou para o seu desenvolvedor colocar uma aplicação no ar e ele deixou a porta aberta para acessar os dados do seu usuário, aquela segurança caiu por água abaixo. Então, o mais importante volta para a questão da camada da aplicação para o banco de dados, independente de onde você se encontra com relação à infraestrutura. É claro que quando você fala de nuvem, a nuvem facilita muito, porque ela tem muitos mecanismos, tem muitas ferramentas que estão prontas para você consumir agora, que você, quando olha para o data center, você vai ter muita dificuldade. Você volta àquele pensamento, eu tenho que comprar a ferramenta, eu tenho que instalar, eu tenho que ter quem instale, eu vou precisar dar manutenção naquela ferramenta. Então, tudo torna um processo um pouco mais moroso. As empresas de maior porte, elas têm um ambiente híbrido, elas conseguem utilizar algumas tecnologias já migradas para a nuvem, outras elas permanecem dentro de casa. Eu vejo empresas de médio e pequeno porte já com um processo de migração para a nuvem um pouco mais acelerado, justamente por conta dessas adequações e das ferramentas que estão disponíveis online. Então, se você pensar sobre segurança, olhe sempre pela perspectiva da aplicação do banco de dados, que são os pontos principais, e dali para baixo você discorre na infraestrutura. Desculpa, estava no mudo. Agora uma pergunta para vocês dois. Muitas empresas estão preocupadas com adaptação, principalmente pelo receio das punições, né, que a gente mencionou, podem chegar a 50 milhões, e também com os custos envolvidos nessa adaptação, né? Seria interessante também avaliar a questão sobre outra perspectiva. Quais oportunidades de negócio a LGPD gera para as empresas? Bom, da minha perspectiva, né, é óbvio que é evidente que a LGPD, à primeira vista, ela tende a ser vista como uma ameaça, né, pelas empresas de uma forma geral, sobretudo a quem não está adaptado e que não tem essa cultura de proteção de dados, de privacidade enraizada. Né?
Então, numa primeira leitura, você vê aquilo como um ônus, né? Uma ameaça, né? Sobretudo em função do custo que você tem a adaptação, porque isso tem um custo efetivamente, o próprio risco, né, de você sofrer uma punição em função do descumprimento da regra. Mas a partir do momento que você passa a desenhar o seu negócio em função da coleta e do tratamento de dados, né, isso também abre para a empresa uma porta valiosíssima, que é da utilização dos dados para melhorar a performance do próprio negócio, né, e a desenvolver também novos produtos, né? Então, ou seja, você passa a ser uma empresa data-driven, né, quer dizer, orientada por dados. Um exemplo singelo, né, quer dizer, do ponto de vista de marketing, eu consegui começar a entender melhor, por exemplo, o meu cliente com base em suas preferências para oferecer produtos ou serviços de uma forma mais assertiva, né? Então, eu posso começar a usar isso de uma forma positiva, né? Então, dado que eu começo a me preocupar mais, como é que eu coleto, como é que eu uso, né? O que eu faço com aquilo, com aqueles dados, eu também posso começar a olhar com os dados também com um pouco mais de carinho e cuidado e tirar dos dados realmente oportunidades para construir, para melhorar meu negócio, construir soluções, produtos ou até outros negócios, né? Assim, é a expressão que o Henrique usou e já virou lugar comum, né? Data is the new oil, né? Quer dizer, o novo petróleo. Então, assim, realmente os dados têm muito valor, né? Quem tem negócios construídos em cima de dados sabe muito bem disso e tem essa preocupação muito grande, mas muitos negócios ainda não olham para os dados ou muitas vezes até não sabem o que fazer com dados, né? Às vezes eu tenho dado, mas ok, o que eu faço com esse dado? Como é que eu tiro proveito disso, né? E certamente tem ferramentas, tem pessoas também capacitadas e habilitadas a fazer a análise de dados e a aplicação disso para o desenvolvimento desses negócios. Enfim, então, existem sim muitas oportunidades a partir aí das preocupações que a LGPD acaba trazendo para dentro de todos os negócios, né? Muito bom. Eu gosto muito dessa abordagem, viu, Eric? Eu acho que tudo que você pode olhar sempre pelo copo cheio e copo vazio. Então, considerar que a lei está aí, você precisa se adequar, você não tem opção. Isso é bom para você também como indivíduo, porque você também se sente mais protegido. Hoje os dados das pessoas estão circulando na mão de todo mundo e você não sabe nem onde seu dado se encontra, você não tem controle nenhum sobre ele. Então você já é o produto hoje para a maioria das empresas, principalmente as empresas que não cobram para usar o serviço, você passa a ser o produto naturalmente. Então quando você olha para a questão da oportunidade, eu sou muito favorável de olhar para isso, empresas que são prestadoras de serviço, naturalmente, existe uma oportunidade enorme que nasce para elas por conta dos desafios que as empresas passam a ter, seja ele do ponto de vista da tecnologia, ponto de vista jurídico. Agora, do ponto de vista a empresa olhar como o conceito data-driven, tem duas perspectivas aqui. Quem trabalha com dados já hoje, quem tem esse conceito data-driven, ele pode olhar para a lei e falar, bom, agora eu tenho umas restrições que podem impedir análises que eu já fazia antes e eu tenho que tomar alguns cuidados agora. Então, você traz do ponto de vista de quem está muito avançado e já tem o conceito na sua cultura, ele cria uma certa complexidade de como ele vai tratar aquilo. Porque talvez ele não possa mais ter aquele dado, talvez ele não possa usar aquele dado daquela maneira, e aí ele cria hoje um problema para o seu ciclo de uso de dados. Agora, para quem não usa, ele passa a olhar para a perspectiva do dado como algo que pode ser interessante para ele. Então, talvez ele não esteja utilizando algum dado que ele tenha armazenado e ele poderia usar, e faz parte do seu processo produtivo, ou pode ser que ele tenha dados que ele não precise, e ele descarta aqueles dados para não ficar também com um algo que ele não precisa ter na mão. Então, eu olho para isso com várias oportunidades, eu acho que tem um espaço muito grande de empresas que não olham para essa perspectiva conseguirem avançar e se igualarem um pouco mais para empresas de médio e grande porte que já fazem uso desse conceito há algum tempo e fazem muito bem esse uso. Acho que você está no mundo. De novo. Obrigado, pessoal. Outra dúvida um pouco mais técnica. É possível automatizar os processos de requisição de acesso a dados e de portabilidade, assim como os processos de eliminação e retificação de dados? As ferramentas de Data Discovery e Data Mapping são eficazes? Uau. Essa é a pergunta para mim, né?
Eu não vou me arriscar nessa, não, Diego. Eu poderia até que dá para fazer, mas do ponto de vista técnico e tecnológico, eu deixo essa com você. Perfeito. Bom, a resposta é sim, é possível, mas quando você fala de criar um pipeline 100% automatizado para tudo, existe um desafio muito grande, principalmente as empresas que têm legado. Então, hoje eu tenho contato com muitas empresas que têm sistemas diversos. Então, esses sistemas se comunicam muitas vezes com o cara que desenvolveu esse negócio há 20 anos atrás e ele está lá ainda cuidando de um silo que todo mundo tem medo de colocar a mão. Então, você imagina que o que é automatizar esse processo de remoção de dado de um sistema como esse. Então, eu diria para você o seguinte, deve existir, sim, possibilidade de você chegar no automatizado 100%. Porém, antes de você pensar na automação, a gente precisa pensar em qual que é, de fato, a dor que você precisa resolver. Porque senão pode ser que você esteja automatizando algo que não precise ser automatizado, porque custaria muito mais barato você fazer com uma pessoa ou um processo semi-automatizado. E muitas vezes, que é o que eu vejo acontecer, você automatiza algo que é errado. E aí você acaba criando um outro problema. Então você remove o que não deveria ou você acaba incorrendo em problemas que você não tinha como prever ou até teria, mas daria muito trabalho para fazer essa previsão e a automação não compensa. O que eu diria para vocês é, existem ferramentas que auxiliam muito nesse processo. Então faz sentido, dentro de um ecossistema, na cultura de dados, na cultura da LGPD, da privacidade, fazer um mix entre serviços, pessoas, a própria procedimento, governança e as ferramentas de tecnologia. Não existe uma tecnologia que vai resolver todos os seus problemas. Isso é importante, inclusive na nuvem, tá? A nuvem, ela é muito bacana. Eu sou fã do conceito de nuvem, tudo que está acontecendo na transformação digital, mas a gente precisa tomar cuidado em colocar as ferramentas em detrimento às pessoas. Então, primeiro, pessoas, processos e ferramentas. Acho que só complementando, na verdade só reforçando essa visão do Diego, né? Eu acho que essas ferramentas de automação, elas têm que ser vistas como mais uma ferramenta, né? Mais um auxílio. Acho que ela não chega a substituir completamente o trabalho que envolve, e não vou dizer só adaptação, né? Mas é você passar a viver nesse novo mundo, né? Acho que isso é um mundo novo agora, né? Quer dizer, não é só adaptar a lei. A sua vida daqui para frente será assim, né? Lidando com a privacidade e com todos os cuidados que isso acaba exigindo. Mas o que acontece, né? O que eu, da experiência prática que eu já tive com algumas ferramentas de automação, muitas delas, elas envolvem mecanismos de machine learning, né? Então, ou seja, você precisa ensinar a ferramenta a fazer tal coisa ou identificar um dado, etc. Isso muitas vezes é um processo custoso, né? E aí é um pouco do que o Diego também falou. Às vezes faz sentido você usar uma bazuca para matar uma formiga, às vezes você não precisa para aquilo. Ou então aquilo vai te dar um ônus tão grande, que pode ser que depois de um determinado tempo realmente a ferramenta funcione e ajude bastante, mas isso é um processo, às vezes, oneroso. Mas o que eu quero dizer, também tem alguns pontos que nem sempre são abrangidos. Um, ainda existe muito dado que está em papel, né? Que assim, que ainda não está. As ferramentas de automação, ela vai capturar aquilo que está no meio digital. Mas tem muita informação pessoal, sobretudo se você vai para departamento pessoal, né? A parte de RH, que ainda está no papel, né? E ainda existe muita coisa em meio físico, e obviamente isso não vai ser coberto pela ferramenta. E outro ponto é que às vezes a ferramenta ela é treinada para identificar aquilo que é imediatamente associado a um dado pessoal. Ah, o RG, o CPF, o nome, etc. Porém, existem dados que sozinhos, eles não são remetidos a um dado pessoal, mas se combinados, eles podem levar à identificação da pessoa, né? E isso muitas vezes pode escapar a ferramenta. Então, tem que ter esse cuidado, esse olhar crítico e bem treinado de você fazer associações entre informações que sozinhas não remetem a um dado pessoal e podem passar pelo filtro, né, da ferramenta, porque combinadas elas podem levar a uma identificação. Então, tem que tomar esse cuidado também. Muito bom, pessoal. Diego, mais uma dúvida um pouco mais técnica para você. É simples fazer a adequação de um site LGPD? Uma dúvida comum das empresas é sobre cookies, né? O que são esses cookies, para que servem e quais limitações encontramos na LGPD em relação a eles? Legal. Bom, de forma simples, objetiva, quando você fala de cookies,
você está dizendo que você está capturando uma informação de um indivíduo para algum propósito. Então, você quer descobrir quem é ele, onde ele está navegando no seu site, de onde que ele veio, para onde que ele vai. Essas informações, não há um problema em você capturar, desde que você consiga respeitar os princípios da LGPD, da privacidade. Ao mesmo tempo, você precisa informar para o usuário, ele precisa autorizar que você, de fato, vai utilizar aquela informação e para que você vai utilizar aquela informação. Se há esse consentimento, você pode armazenar esse dado e você pode utilizar com as finalidades data-driven. O ponto é, como fazer isso? Existe o simples, existem algumas ferramentas que podem melhorar esse processo. Então, o simples é você criar uma política de cookie, uma política de privacidade. Você precisa colocar isso de forma clara no seu site. O seu usuário entrou no site, ele precisa ver isso de uma forma clara e objetiva. Não pode ser uma coisa escondida. Tem que ser realmente o conceito de a transparência da privacidade. Você precisa querer que o seu usuário veja aquilo e autorize. Isso é importante para você, é importante para ele também. Existem ferramentas que ajudam você a criar esse conceito, porque de fato é um dos principais desafios que eu vejo em algumas empresas, ou pelo menos na grande maioria das empresas, que facilitam, auxiliam o processo de adoção dos cookies, o controle dos cookies no website. Eu não acho que esse seja o único desafio, mas ele é o desafio da porta de entrada de um website das empresas. Então, eu diria o seguinte, proteção de cookies. A gente está falando de privacidade dos cookies, a requerer a atenção do usuário para que ele veja o que você está pedindo, pedir a autorização dele e ter um ferramental de tecnologia que facilite a sua gestão, inclusive para a remoção, caso ele não queira mais que você tenha aquele direito que ele te concedeu anteriormente. Bom, Eric, sobre a NPD, ela teve, né, como eu mencionei na apresentação, seu regimento interno recentemente aprovado. Qual que vai ser a importância dela para a aplicação da LGPD? Perfeito. Bom, a Autoridade Nacional de Proteção de Dados, a NPD, ela é a entidade responsável, né, por fiscalizar o cumprimento da lei e garantir a efetividade dela, né? Então, ela é uma instância administrativa, um órgão administrativo, que vamos ter uma dialética, né, com os controladores e operadores de dados, encarregados, sobretudo, né, os DPOs, e os próprios titulares, né, até numa intermediação, né, da relação do titular do dado com a própria empresa responsável pelo tratamento, né, isso pode ser um canal usado pelo titular dos dados. Mas, sobretudo, a NPD ela também tem um papel de regulamentar diversos aspectos da lei, né. Então, sobretudo, sobre determinados padrões, alguns critérios tecnológicos, isso ainda depende de regulamentação por parte da NPD. Por isso que muita gente criticava a entrada em vigor da LGPD sem ter a autoridade nacional plenamente constituída e em funcionamento. Né? Porque, assim, bom, isso restringe a eficácia da legislação, né? Na semana passada foi aprovado um decreto que estabeleceu o regimento funcional da NPD, né? Então, assim, deu-se o pontapé para que ela realmente entre em funcionamento, mas obviamente ela ainda não está funcionando. Então, muito provavelmente a gente vai ter a lei entrando em pleno vigor agora, e a NPD nos próximos meses, acredito-se, ela vai começar a soltar algumas regras que vão impactar. Agora, isso não significa que a ausência do pleno funcionamento da NPD, isso impede a aplicação da própria lei e a própria adaptação à lei, né? Só lembrando que, por exemplo, tem tribunais que já estão aplicando a LGPD, ainda que a LGPD não esteja em pleno vigor, né? Ou seja, a NPD é uma instância administrativa, né? Uma instância administrativa que aplica sanções na esfera administrativa e pode estabelecer regramentos que vão ser importantes para as empresas seguirem nesse processo de adaptação. Mas isso não significa que a ausência dessas regras servem de álibi, né, para que as empresas não se adaptem, né, porque ela já vários dispositivos já são auto-aplicáveis, né, e já estão sendo efetivamente aplicadas, né. A gente já tem precedentes de tribunais determinando a aplicação dos princípios que estão previstos na lei, ainda que a lei não tivesse em pleno vigor. Então, é muito importante ter isso em conta, né? E tem um pouco a ver com a questão também das sanções, né? Quer dizer,
ainda que as sanções administrativas, né, só possam ser aplicadas a partir do ano que vem, tem essa questão um tanto ainda controversa, né, se a infração cometida agora pode ser punida lá na frente, né, ou então eu estou isento da sanção administrativa, ainda que eu cometa uma infração nesse período. O fato é que aqui as sanções que estão previstas na lei são sanções do ponto de vista administrativo. Isso não afasta a aplicação de sanções do ponto de vista, por exemplo, civil e do ponto de vista penal. Né? Então, assim, precisa ter muito cuidado e muita atenção nessa questão. Né? Então, assim, a autoridade ela é muito importante para a plena eficácia da regra, né? Mas isso não significa que isso impede que a regra já passe a ser imediatamente aplicada. Excelente, pessoal. Acho que a gente pode reservar agora esses 10 minutos finais para responder as dúvidas do chat. A gente tem aqui uma série de dúvidas, vou lendo e direcionando para vocês as perguntas. A primeira pergunta é da Vanessa Azambuja. Vanessa, obrigado pela participação. E a pergunta é, Eric, se é melhor esperar a entrada em vigência da lei para alterar os contratos com os clientes, ou é melhor alterar desde já? Em caso positivo ou negativo, por quê? Não, boa pergunta, Vanessa. A questão é, tem um pouco a ver com, acho que eu acabei de comentar agora em relação à NPD. Primeiro que a lei ela vai entrar em vigor nos próximos dias, né? Então, só olhando para o trâmite, né? A gente tinha a medida provisória 959, que ela tinha um dispositivo que ela prorrogava a vigência de alguns dispositivos da lei para o ano que vem. Esse dispositivo foi retirado da MP, que era o artigo 4º, ele foi tirado, né? E o que sobrou da MP, né, ou seja, são outros assuntos que não dizem respeito à prorrogação da LGPD, transformou-se num projeto de conversão da medida provisória em lei, né? Tirado esse dispositivo, passa a viger a LGPD tal como ela foi prevista, com exceção das sanções administrativas, que foi objeto de uma outra lei que foi aprovada agora no período da pandemia. O que vai acontecer? Pela Constituição, a gente tem 15 dias, né, pelos regimentos para o processo de conversão da MP em lei, a gente tem 15 dias para o presidente se posicionar. Então, seja para sancionar a conversão da MP em lei, ou seja para vetar. Independente do caminho, se ele aprovar ou ele vetar, a LGPD vai entrar em vigor. Então, a gente só precisa ter essa formalidade, porque enquanto isso não acontece, a MP original, ela tá valendo, lá com o pedido de com prazo de prorrogação. A única reviravolta que a gente poderia ter, e muito entre nós, no Brasil tudo é possível, né? Seria uma nova MP que prorrogasse o dispositivo novamente, né? Mas acho que a gente acredita que acho que isso não deve acontecer. Então, assim, é uma questão de dias para que, de fato, a LGPD esteja em pleno vigor. Então, assim, não vejo razão para já não iniciar esse processo de adaptação de contratos, até porque esse é um processo que ele costuma levar tempo, né? Porque você tem uma questão é você adaptar modelos que você pratica e vão valer para o futuro, mas também adaptar modelos de contratos, às vezes, que você já tem com algum fornecedor, com algum cliente. Então, como é um processo que costuma se demorar, eu acho que já faz todo sentido você já iniciar a adaptação. E ainda que a lei não entrasse em vigor já de imediato, é certo que a lei vai entrar em vigor, né? Em algum momento, seja daqui a um mês, daqui a 6 meses, daqui a um ano. Né? Então, assim, é algo que as empresas precisam, de fato, passar a entender e a conviver. Então, assim, não tem por que você adiar algo que é inevitável acontecer. Então, assim, não vejo razões para ficar postergando essa adaptação. De fato. Diego, a gente teve uma dúvida aqui um pouco mais técnica no chat que eu queria passar para você. É uma dúvida do Carlos Simões. Ele diz o seguinte: na transferência de um software com dados de um cliente, passa para outro software de uma outra empresa. Como restringir os dados do antigo sistema se esse possa estar em uma planilha? E aí ele complementa: transferência de um ERP para o outro é muito comum os dois sistemas terem os dados, são milhares de clientes. É uma excelente pergunta, Carlos. Eu diria que esse é o maior desafio, e aí eu vou complicar um pouco mais esse problema, porque a partir desses milhares de dados que estão transitando entre sistemas, existem intermediários que fazem esses sistemas se comunicarem e existem essas planilhas que vão se derivando em novas planilhas e quando você vai ver, está no e-mail de um, está no e-mail do outro e de repente foi parar no WhatsApp, seja ele o arquivo, seja uma imagem.
Então, o que eu diria para você é o seguinte, isso faz parte daquele mapeamento de dados inicial que você precisa ter clareza do que está transitando, de onde está transitando. Isso é, vamos falar de dados que estejam em tráfego e você tem os dados que são em repouso. Então, você precisa saber por onde esse dado passa, para onde, de onde ele sai, para onde ele vai, as possibilidades que você tenha minimamente conhecimento, aonde ele repousa, onde você guarda essa informação. Então, existe sim um grande desafio, é possível você controlar esse tipo de informação em alguns níveis, você requer muito processo, governança e também as ferramentas de tecnologia para que você possa minimamente controlar o que sai dos seus sistemas. O que você não consegue controlar com facilidade no ponto de vista da tecnologia, mas você pode ter bons parceiros que consigam fazer uma parceria interessante com você, é o que ele faz com esses dados. Então, por isso que é importante você criar um ecossistema de controle, onde você não olha apenas para dentro de casa, mas sim em como seus parceiros estão respeitando a privacidade. Porque, de certa forma, você está entregando para ele um dado, ele passa a ser um operador daquele dado, e você precisa ter clareza do que ele está fazendo com aquilo. Quando você é o operador, você também precisa ter essa clareza, e se você está vendo informações que você não deveria estar vendo, você tem que levantar a mão e informar isso para ele. Porque você não pode ver aquela informação se você não precisar utilizá-la para prestação de serviço. De maneira bem ampla, tá? Esse assunto ele pode discorrer aqui numa conversa somente sobre o assunto. Existem formas de resolver o problema, não é uma resposta simples, ele pode até ser um cenário um pouco mais complexo e teria que ser feito um trabalho consultivo para que a gente descubra quais são as jornadas desse dado, tanto em transição, onde ele repousa, e alinhar com todos esses players, esses parceiros e clientes que estejam envolvidos no sistema. Excelente, Diego. Eu vou responder aqui rapidinho duas dúvidas que vieram. Uma do William Barbosa. Quais dados o titular pode solicitar a exclusão de acordo com a lei? William, em tese, de todos os dados que ele forneceu, né, deu autorização de forma voluntária para ser compartilhado com a empresa, ele poderia solicitar a exclusão. Lembrando que, conforme eu disse na apresentação, né, a autorização do titular dos dados não é a única hipótese de tratamento legítimo, né? Você pode ter hipóteses em que a própria lei, né, diferentes leis obriguem o tratamento desses dados. Então, por exemplo, se é um dado que eu forneci como titular, mas que vai ser utilizado para uma prevenção à lavagem de dinheiro ou para o compartilhamento de informações de uma instituição financeira com o Banco Central, eu não posso solicitar a eliminação desse dado, tendo em vista que ele já tem aí uma destinação prevista em outra lei, né? E o Alisson pergunta também, bom dia, Henrique. Você comentou sobre sanções administrativas retroativas. Poderia discorrer um pouco sobre isso? Claro, Alisson, o que eu quis dizer ali na apresentação é em agosto de 2021 entram em vigor as sanções administrativas previstas na lei. Como o Eric destacou há pouco, isso não significa, né, com a entrada em vigor das obrigações da lei nos próximos dias, isso não significa que as empresas não possam sofrer outros tipos de sanção que não administrativas, né, como sanções penais ou processos cíveis, no caso da empresa acabar causando algum prejuízo a um terceiro por um vazamento ou um maltratamento de dados. Em relação à aplicação pela NPD dessas sanções de forma retroativa, vai dar uma discussão grande, né, se ela quiser fazer isso, porque existem alguns preceitos aí de direito penal, de direito administrativo, que vão poder ser alegados pelos réus, né, desse processo administrativo sancionadores. De qualquer forma, acho que o que fica aqui de mais relevante é não aguardar agosto de 2021 para se adaptar à lei, apenas porque as sanções só entram em vigor nessa data. Eric, está chegando o nosso horário aqui, você acha que dá para ler mais algumas questões ou a gente encerra no horário? Acho que a gente poderia tentar responder mais uma ou duas questões, eu acho. Tem algumas perguntas que são interessantes. Diego, vamos se botar, né, Diego? Pode ser? Tranquilo. Sim, se quiserem ficar sem problemas. Bom, vou ler aqui a pergunta para você, Eric, da Priscila Mufalo. Para pesquisas de Know Your Client, precisamos pedir autorização dos diretores das empresas? Caso não autorizem, como devemos tratar esse ponto? Ah, essa é uma ótima pergunta, Priscila, porque a gente precisa entender algumas questões aqui, né? A gente está acostumado a interpretar que a gente sempre precisa do consentimento do titular dos dados. O que é verdade, essa acho que essa é uma regra geral, né?
Porém, isso não é a única hipótese em que eu estou autorizado a realizar o tratamento de dados. Né? Existem outras hipóteses que a lei prevê onde eu posso fazer esse tratamento independentemente do consentimento do próprio titular. Né? Uma dessas hipóteses, por exemplo, é para o cumprimento de uma obrigação legal ou regulatória pelo controlador. Então, por exemplo, quando a gente fala de KYC, em muitos casos, a gente está falando de uma instituição financeira. Né? A instituição financeira ela tem obrigações de realizar o KYC, é uma obrigação regulatória dela. Então, assim, independentemente do consentimento ou não, ela precisa fazer o tratamento dos dados para cumprir uma regra de Banco Central, por exemplo. Né? Você tem outras circunstâncias também que autorizam você a fazer essa utilização de dados, o tratamento de dados, também sem o consentimento, que são, por exemplo, para garantir a realização de um interesse legítimo por parte do controlador dos dados, ou até, por exemplo, uma situação mais específica, para a proteção do crédito. Né? Então, são situações que a lei prevê que você pode fazer esse tratamento, a coleta, a busca de dados, para proteger o interesse seu, né? E de uma forma mais específica do próprio crédito. O que significa dizer que o titular do crédito ele não pode se omitir ou fazer uso da lei para de certa forma, dificultar a vida do credor ou desbalancear essa relação entre privacidade e a proteção do interesse legítimo de quem precisa daquele dado para realizar uma determinada atividade. Né? Então, eu acho que uma situação de KYC se encaixa muito bem nessas hipóteses que você pode fazer essa atividade, ainda que você não tenha o pleno consentimento do titular. Diego, vou te passar aqui uma pergunta do Adilson Machado. Em resumo, não basta minha empresa estar alinhada com a LGPD, tenho que olhar toda a cadeia? Eu adorei essa pergunta. Eu vou colocar a perspectiva da tecnologia e de negócio, tá? Eu acho que a gente precisa olhar para a cadeia por conta do processo de um dado transitar, que hoje ele é seu, você passa a ser um controlador, amanhã você passa a ser um operador, mas você tem que ter parceiros de confiança que também respeitem a lei. Então, você tem que montar uma cadeia com parceiros que tragam confiabilidade para o teu negócio. E eu olho isso como uma oportunidade também. Então, se você firmar parcerias para compor o seu produto, para você ter um ecossistema onde as empresas respeitem a LGPD, respeitem a privacidade, eu entendo que isso é um ponto positivo para todas as empresas. Do ponto de vista jurídico, aí eu vou passar a palavra para o Eric para saber se isso é uma implicação de fato ou não. Nessa, eu não vou me arriscar. Essa pergunta, ela, de fato, ela é muito boa, porque os dados deles têm um ciclo de vida, que eles muitas vezes extrapolam a própria existência do controlador, ou seja, determinada empresa, né, na posição de controlador, ela usa os dados, mas esses dados muitas vezes estão transferidos ou são utilizados por terceiros dentro de um determinado processo, dentro de uma determinada atividade. Né? Sobretudo quando você tem a relação direta com o titular, é muito importante que você se assegure, tome cautelas, né, e isso pode ser feito não só do ponto de vista da tecnologia, mas também e sobretudo do ponto de vista jurídico, para que esses terceiros, né, cumpram a finalidade para a qual aquele titular de dados consentiu a utilização dos dados. Né? Então, para que você não responda perante o titular, é importante que você tome cautelas perante os terceiros que manipulam os dados da qual você tem uma fonte primária, e você pode fazer isso de uma forma, por exemplo, por meio de controle contratual. Galera, a gente tem outra pergunta bem interessante aqui, da Ferro Equipamento Industrial. Em um processo de vazamento de dados, quem responde é o responsável pela LGPD da empresa, né, o DPO, ou o diretor-geral da empresa? Quem que pode ser penalizado? Boa pergunta. Né? Na verdade, não necessariamente o DPO vai responder. Né? O DPO, quando a gente fala aqui, né, usando a terminologia da lei, que é o encarregado pelos dados, ele tem um papel muito de interlocução, né, do titular com a agência nacional, tá? A Autoridade Nacional dos Dados. Não significa que ele seja um agente, né, de tratamento dos dados. Muitas vezes o DPO não é. Tá? Quem responde, né, quem tem responsabilidade, vai ser o controlador, né, ou o operador, né, que no exercício da atividade de tratamento de dados ele causa dano, né,
para o titular, né? Pode ser dano patrimonial, pode ser dano moral, etc. Tá? Então, os dois respondem. E aí, para garantir, né, a efetiva indenização, né, do titular dos dados, o operador ele vai responder solidariamente, né, aos danos que ele causar pelo tratamento, quando esse tratamento descumprir a obrigação da legislação, ou quando ele não tiver seguido as instruções do controlador, né? Obviamente, desde que essas instruções sejam lícitas, né? E aí, nesse caso, ele vai se equiparar, o operador vai se equiparar ao controlador. Caso contrário, é o controlador que vai responder, né? E aqui, como controlador, você pode ler a própria empresa, ele vai acabar sendo o responsável primário, né? O agente de tratamento de dados, ele não vai ser responsabilizado se ele conseguir comprovar, né, que ele não fez o tratamento do dado, né, que está sendo supostamente atribuído a ele, né, ou, ainda que ele tenha realizado o tratamento do dado, não houve violação à legislação, né, ou então esse dano, eventualmente causado, é decorrente de uma culpa exclusiva do próprio titular dos dados. Né? Então, são três hipóteses aqui que excepcionam a responsabilização do agente de tratamento. Diego, mais uma dúvida aqui para você, do Alisson Alves. Na política de cookies, posso manter a captura habilitada durante a navegação mediante um aviso, ou apenas posso capturar após o consentimento? Ok, boa pergunta. Alisson, né? Alisson Alves, desculpe. Eu diria que você tem que ser o mais específico possível e antes de você pensar em capturar, você precisa informar para o seu usuário e pedir autorização para ele. Então, o que, era comum antes da LGPD, pelo menos a febre LGPD agora, porque a LGPD já é uma lei que está vigorando pelo menos há 2-3 anos. Vigorando ainda não, né? Já pelo menos construída. Você colocava um aviso no site dizendo, estou capturando suas informações, se quiser saber um pouco mais, leia aqui, e muitas vezes não tinha nem o leia aqui para a pessoa saber o que ela tinha, até para poder escolher o que eu quero ou não permitir que você capture. Hoje você já observa que os sites já estão se adaptando para, estou capturando essa informação, você deseja que eu pegue esta também, ou você deseja que eu não pegue aquela, então você pode ter muito mais afinidade nessa configuração. E aí, a partir daquele momento, você passa a guardar o dado. Eu não faria o contrário. Eu não sei te dizer, nesse momento, quais são as implicações jurídicas que você teria com esse legado de dados que você já tem. Mas, do ponto de vista do hoje, eu seria específico e seria antecipado para me precaver em relação à privacidade. Bom, eu queria responder uma pergunta da Vanessa Azambuja, que eu achei bem interessante. Aquela pergunta, né? Uma operação de securitização, onde existem vários players, pode existir mais de um controlador? Vanessa, você tem toda a razão, é isso mesmo, né? Imagine uma operação, só para quem não conhece, operação de securitização significa a transformação, né, de um ativo elíquido, nesse caso, normalmente um crédito, né, que vai ser cedido a uma securitizadora, e um ativo líquido que é um valor imobiliário, seja, por exemplo, um CRI no caso de uma securitização imobiliária, um CRA no caso de uma securitização do agronegócio, ou mesmo num FIDIC, né, no Fundo de Investimento em Direitos Creditórios. Né. Então, normalmente, uma operação de securitização, se tratar de uma operação no mercado de capitais, ela vai exigir uma auditoria, né, para que os participantes, principalmente o coordenador da oferta, possam comprovar a sua diligência perante os investidores e perante a CVM. Então, essa auditoria vai implicar no compartilhamento de uma série de dados por parte do devedor, ou do cedente, ou dos garantidores, dependendo da estrutura, com os coordenadores e a securitizadora, né? Então, sim, eles podem ser vistos como controladores, e só para fechar o raciocínio, os escritórios de advocacia que forem contratados para fazer essa auditoria, nesse caso, vão ser os operadores dos dados, né, por solicitação dos bancos, que seriam os controladores. Dá tempo de responder mais uma? Vamos à última? Vamos lá, pegar uma de alguém que não foi respondido ainda, do Lucas Eck. Bom dia, Lucas Barreto de Centena. Dentro de um cenário estudantil, a capacitação de dados do usuário é inevitável, tanto aqueles principais como os sensíveis. Qual forma segura de administrar esses dados com LGPD no ambiente? Boa pergunta, Lucas. A primeira questão é que,
como regra geral, está fora da aplicação da lei a utilização de dados pessoais para fins exclusivamente acadêmicos, né? E aqui vale tanto para órgãos de pesquisa quanto aquela pesquisa feita por uma pessoa natural, desde que isso não tenha finalidade econômica. Tá? Então, assim, eu estou fora da aplicação da LGPD como um todo. O que não significa, por outro lado, que eu não deva seguir e me atentar para a privacidade desses dados. Então, assim, ainda que eu esteja autorizado a fazer a coleta e tratamento de dados, o que é muito comum, né? Principalmente quando você olha para pesquisas estatísticas, na área da saúde também isso é muito comum, né? Porque você tem que coletar dados de pessoas para fazer tratamento, acompanhamento de pesquisas, etc. Isso é muito recorrente, né? Então você está autorizado a fazer isso. Sempre que possível, você tem que buscar anonimizar os dados, né? Ou seja, você transformar aqueles dados de uma forma que eles não possam ser associados a uma pessoa. Então, isso também é bastante importante. E nunca utilizar os dados para qualquer outra finalidade que não seja exclusivamente essa de para fins acadêmicos. Caso contrário, você vai estar violando a própria legislação. É isso? Pessoal, a gente ultrapassou um pouquinho o nosso tempo aqui, a ideia era a gente poder fazer em uma hora. A gente tomou a liberdade de passar um pouquinho, porque realmente tiveram muitas questões, acho que eram questões importantes para ajudar a esclarecer um pouco melhor a abrangência e os desafios aí da adaptação à legislação. Então, antes de mais nada, eu quero novamente agradecer muito aqui a presença de todos que nos acompanharam até aqui, pela participação. Quero agradecer muito aqui ao Diego primeiro, por aceitar o convite de participar desse painel, e segundo, pelas brilhantes intervenções. Acho que foi muito rico, muito, muito proveitoso aqui trazer a visão de você, a experiência que você tem nesse tema. Então, agradeço muito, acho que isso engrandeceu bastante o nosso evento. Agradecer também ao Henrique também pela exposição, pela participação. E queria pedir também a todos que, ao final aqui desse nosso evento, se puderem responder aqui o nosso questionário de avaliação. Isso sempre ajuda a gente poder melhorar continuamente aqui os nossos eventos, também poder ouvi-los sobre sugestões, recomendações, e eventualmente outros temas também que sejam interesses aqui do público. Então, quem tiver, peço aí um minutinho, puder entrar aqui pelo QR Code e responder, agradeço muito. Deixo aqui para todos aqui um bom dia e um ótimo aí resto de semana para todos vocês. Muito obrigado.